gente olha para dentro do cara, fala, o cara conseguiu determinada coisa, e recebemos tudo aquilo que o cara teve para o Cristo para conseguir estar onde ele está. E quando nós começamos a entender o reino de Deus, Cristo, quando veio a este mundo, ele veio com uma proposta totalmente diferente do que o mundo entendia na época. Cristo trouxe uma proposta dizendo que aquele que quiser ser exaltado, ele se humilhar. Cristo veio com uma proposta que aquele que quiser ser o primeiro, ele seja o último. E na sua vida, sem palavras, ele mostrou a humildade. E a gente sempre se apega no resultado final. A gente sempre se preocupa no resultado final. Porque o cara conseguiu vencer. Mas o cara conseguir vencer e estar em determinado lugar, que a situação seja, ele teve que durante muito tempo parar com isso. Infelizmente, nos dias de hoje, poucas pessoas querem parar com isso. Poucas pessoas querem renunciar à sua vontade, poucas pessoas querem renunciar àquilo que entende o que é certo. E quando nós não reconhecemos essas coisas e nós vamos humilhar a presença de Deus, nós não vamos conseguir nada no reino de Deus. E essa música que nós acabamos de cantar, ela fala que a nossa vida vai ser a morada de Deus. E é esse o nosso objetivo aqui nessa terra. Esses 370 anos que nós vamos passar aqui, fazer que a nossa vida venha a ser a habitação de Deus. Onde ele queira ficar 24 horas no dia. Não só apenas os minutos, não só apenas os minutos. Nós temos que compreender a verdade do reino de Deus e compreender a humildade que Cristo quis nos passar no meio aqui. Sabe, a gente faz muitas coisas, a gente quer fazer tantas coisas, mas tudo gira em torno da simplicidade de Jesus que nos dá aqui neste mundo. Se você quer fazer alguma coisa que revolucione o mundo, seja como Cristo foi, seja como ele foi simples aqui neste mundo. É aí que vai começar a revolucionar a sua vida, para começar a revolucionar a vida das pessoas que te disseram, para começar a revolucionar na faculdade, em casa, não sei, para começar a revolucionar. Porque as pessoas vão perceber que você está fazendo as coisas totalmente opostas do que todo mundo faz. Tu está servindo no momento que deveria se levantar. Tu está servindo no momento que deveria ser servido. É uma proposta diferente. E é uma proposta que o mundo não consegue engolir. Mas é uma proposta que traz a vida eterna de Deus. Que traz a vida eterna de Deus. Eu queria convidar vocês para a gente cantar mais uma vez essa música. E eu quero convidar vocês para que vocês consigam, de repente, ler a letra, entender cada frase dessa música, que são profundas. São profundas. Eu tenho certeza que o Espírito Santo de Deus vai falar contigo. Porque essa é a proposta de Deus para nossas vidas aqui nessa terra. Que nós possamos ser parecidos com ele, ser humildes como ele foi. Podendo ser o cara mais adorado, mais exaltado, podendo ser o rei. Mas ele quis ser servo. Ele quis servir. Ele quis se entregar. Ele quis se doar. E é essa a proposta de Cristo. Que a gente possa nos doar. Que nós possamos nos entregar. E que possamos renunciar aquilo que mais valor a gente dá por amor a Cristo.